Bom, meus amigos, hoje a convite da Soul, vim aqui em Cabreúva, mais especificamente no Emporio Y, onde a gente saiu nosso pedal para fazer o teste para reconhecer essa nova bicicleta da Soul, a 3R5, a bike road nova dos caras. Eu fiz uma entrevista com o Zorzo, que que trabalha no desenvolvimento da marca, ele que entende bastante geometria, já foi atleta, e é ele que é o responsável por buscar bicicletas como essa e trazer para a gente aqui. Ele explicou um pouquinho, eu vou deixar um pouquinho da fala dele mais para frente. Queria falar um pouco das considerações da bike, leves, né, impressões que eu tive aqui, pelo menos, num rolê de 70 km, onde a gente fez a estrada de Romeiros, que é bem famosa aqui no interior de São Paulo. A gente está 2 horas da capital, está 1 hora de Campinas, e é um lugar bem massa, tem bastante sobe e desce, tem uma altimetria boa, são 70 km com quase 1.000 metros de subidas. Então, trata-se de um lugar bem massa para poder testar uma bike como essa. Bom, minha primeira impressão é uma bike mais longa, uma bike mais alongada. Inclusive, eu tô com uma bike abaixo do que eu uso de tamanho. Eu tô com uma bike S. Se eu fosse pegar uma bike M, eu teria que mexer em muita configuração da bike, por exemplo, mesa, mexer no canote. Então, eu resolvi pegar uma S e ficou bem para mim, ficou encaixada. E o que eu pude sentir nessa bicicleta? É uma bicicleta ágil, rápida. Por quê? Eles tentaram colocar as três configurações, né, três características nessa bike. Uma bike que escala bem, uma bike que tem um passo bom e uma bike que tem um endurance bom também, que seja um pouco aero. Então, ela tem essas características. Hoje, a maioria das bikes, né, vamos falar de marcas gringas, por exemplo, a Specialized tem a Tarmac, que é uma bike que praticamente vai virar tudo da marca. Eles vão logo logo excluir as bikes aero deles e vai ficar a Tarmac. E acho que isso é uma tendência. E a Soul já fez isso na sua 3R5. Como eu disse, aqui é um lugar onde tem muita retomada, um sobe e desce. A gente tem uma subida legal no final, que é o Tira-Saia. Tem várias, né, subidinhas pro meio ali. E pude sentir que é uma bike ágil, uma bike boa para subir, uma bike na mão para poder fazer curva, poder dar um sprint. É uma bike que desenvolve bastante. Em relação à descida, a gente tem algumas descidas bem legais aqui, com curvas fechadas, né? Curvas mais com off-camber ali no asfalto. Então, saiu-se muito bem também. Eu acho que, lógico, eu preciso testar essa bicicleta, ir numa prova, por exemplo, de vários dias, para poder dar um feedback real e testar em treinos e tal. Mas acho que a primeira impressão, cara, é o que vale. Fico muito contente de uma marca brasileira estar correndo atrás. Tá empenhado em desenvolver boas bikes com preços atrativos, então acho que isso é interessante para o nosso bolso. O bolso brasileiro não é aquele bolso tão grande, então a gente tem que ir muito atrás disso. Mas acho que, cara, a gente está no caminho certo. Uma coisa que eu acho muito legal que a Soul está fazendo, cara, são esses guidões integrados já com a mesa. E aí, quando você vai escolher, você já escolhe o tamanho do seu guidão de largura, já escolhe o tamanho da tua mesa, isso é super importante. O que que muda isso na bicicleta? Rigidez, pedalar da hora que você precisa sprintar, confiança na hora de descer, porque é tudo muito integrado. Então, isso te passa uma rigidez, uma confiança. O sistema aqui de prender o canote, a gente tem tipo um enforcamento aqui, essa peça é removível. Uma chave 5 Allen você consegue fazer o aperto tranquilamente. E é um canote onde a gente segue a tendência da parte aero. Em forma de D, né? Ele tem praticamente uma forma de D do meio para frente e do meio para trás. Então, ele tem praticamente a mesma forma. Isso aqui ajuda muito porque ele fica mais aero, né? Tem uma aerodinâmica aqui no canote. Muito legal o canote que já vem com essa parte áspera aqui, ó. Eu, por exemplo, tenho uma grande dificuldade quando eu pego uma bike nova, eu tenho que colocar muita graxa, aquela graxa de carbon, sabe? Carbon fiber. Onde eu preciso colocar muita graxa para poder parar o canote. Com isso aqui já vindo no canote, eu não preciso fazer isso. Hoje, meu
selinho eu coloquei, apertei e ele ficou o tempo todo na mesma altura que eu precisei. É, tem essa borrachinha para proteger aqui, você desce ela e encaixa ela aqui no quadro. Como o Zorzo disse, cara, a parte do quadro ficou bem moderno, traços mais quadrados, né? A gente vê aqui quinas no quadrado, a gente saiu um pouco daquele clássico redondinho que a gente sempre vê nas bikes. Então ele tem um rebaixo aqui, onde tem a marca da 3R5. São partes do quadro bem diferente do que a gente está acostumado. Eu vou deixar agora aqui as palavras com o Zorzo, ele vai falar um pouquinho das configurações. Enquanto isso, eu coloco partes da bicicleta para vocês. E em breve, eu espero estar com uma dessas para poder rasgar o asfalto lá de Floripa. Valeu, gente! Todas as configurações da bike, link, especificações, valores, eu vou deixar o link da SOA aqui. Queria fazer um grande agradecimento para o João e para o André pelo convite. Valeu, gente! Então, cara, assim, ó, no tempo que eu competi ciclismo, né, então, assim, para resumir, eu comecei no mountain bike lá em 98, né, fui pro ciclismo de estrada, daí na equipe do Havaí em 2005, e eu sempre fui passista, cara, então você sabe como é que é, o cara para conseguir ter uma carreira brilhante, assim, tem que ser rápido, tem que bater chegada e tal, então, no resumo, nunca ganhei nada muito importante, cara, mas eu sempre fui muito chato com a geometria da bike, eu sempre pude analisar o que eu tava andando, como que a bike se comportava. Eu ia analisar ângulo, por que que era assim, por que que não era, tanto no mountain bike quanto no ciclismo, cara. E aí um pouco disso eu trouxe para a SOA, né? E aqui na SOA eu tive a oportunidade também de pesquisar, de me aprofundar mais, viajei bastante para fora, para conhecer as fábricas, saber tudo como tudo funciona, né? E aí sobre a 3R5, cara, lá quando a gente fez a primeira 3R5, a gente já tinha pensado em fazer uma bike completa, que ela fosse uma bike boa para subir, uma bike boa para aquela passada no plano, que transferisse energia para a roda e que fosse rápida na chegada também, né? Então a gente fez alguns ajustes naquela 3R5 já, para deixar ela rápida assim em todos os quesitos, né? E agora com a nova 3R5 a gente fez um redesign dela. A gente fez ajustes pequenos em ângulos de caixa de direção, ângulo de selim, né? E para atender melhor o público quanto ao fit, mais variedade de guidão, né? Então o guidão ele ficou com o drop e o hit menores, ficou um pouco mais compacto do que a versão antiga. E aí questão de acabamento da bike, que realmente foi o que deu o diferencial para ela agora. Ela tá muito mais moderna. A gente contratou um estúdio italiano, cara, que fez um redesign da 3R5 e fez também a Seeker, que é a nossa grave, a gente lançou esse ano agora na mesma pegada. Então tanto a 3R5 quanto a Seeker agora eles têm uma cara que é a cara da Soul. Elas ficaram muito parecidas assim quanto ao design do triângulo dianteiro. Então agora realmente são duas bikes da mesma família. Alguns detalhes de acabamento, como eu falo assim, o garfo que não tem mais a ponta do eixo aparecendo no lado direito. O freio, ele não precisa mais aquele adaptador de alumínio para prender o freio no garfo. Então, o nosso stay próximo ao eixo, ele já tinha uma curvatura que absorve vibrações que vêm da roda, né? E agora na 3R5 nova, a gente inseriu mais uma curvatura próxima ao tubo de selim, que vai absorver também as vibrações. Então ela ficou mais confortável, ficou mais macia, sendo que a parte de baixo do quadro a gente consegue reforçar próximo ao central, o chainstay, para que a bike mantenha aquela rigidez lateral, né, para ela não torcer quando você pedala, mas as vibrações que vêm do solo ela absorve. Então ela fica confortável e com rendimento bom. Aí falando em peso também, o quadro está cerca de 200 gramas mais leve do que a 3R5 anterior, né, dependendo do tamanho. Caixa de direção, a gente conseguiu tirar 50 gramas das partes da caixa de direção, tipo espaçador, tampa, cone, tudo isso. Então assim, cara, é uma bike que está mais veloz porque ela mantém a mesma rigidez e ela está mais leve, está mais rápida. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham curtido a bike aí. Quem puder andar, a gente vai ter o test ride agora à tarde. Quero a tua opinião depois também, tá, Rafa? Pode deixar.